A Escola Superior de Biotecnologia da Universidade Católica Portuguesa foi fundada em 1984 no Porto, com a intenção de intervir de forma marcante nas comunidades científica, económica e social, através de iniciativas integradas de ensino, investigação, extensão e empreendedorismo no âmbito da biotecnologia. Atualmente oferece 3 licenciaturas, de acordo com o processo de Bolonha: Ciências da Nutrição, Microbiologia e Bioengenharia, esta última com especializações em Engenharia Biomédica, Engenharia Alimentar e Engenharia do Ambiente. Oferece também um leque de mestrados que permite a especialização de segundo ciclo nestas áreas. A formação avançada para profissionais está garantida através de pós-graduações e outros cursos de curta duração. Quem prossegue a investigação como carreira pode ingressar no programa doutoral em Biotecnologia, que inclui uma vasta abrangência de domínios científicos. Com um corpo docente altamente qualificado, a Escola Superior de Biotecnologia cria em torno dos seus alunos um ambiente científico-tecnológico moderno e voltado para o futuro, sempre com uma forte componente pedagógica e onde colaboram especialistas de topo nas suas áreas. Além disso, a ESB participa em dezenas de redes nacionais e internacionais que envolvem instituições de renome de todo o mundo. A vasta gama de parcerias estratégicas com a indústria e outras organizações que a ESB mantém, tanto interna como externamente, promove o networking a nível profissional, nomeadamente através do programa de mentorado por profissionais, que estrutura uma ligação com antigos alunos e cria uma oportunidade única para refletir e orientar o progresso académico e otimizar perspectivas de carreira. Através do programa Erasmus, entre outros, estão também disponíveis estágios no estrangeiro, tanto em universidades como no mundo empresarial. A ESB, nas suas 3 décadas de existência, já colocou mais de 1000 alunos em estágios internacionais. O percurso na ESB tem sido, sem dúvida, bastante enriquecedor, sendo que uma das experiências mais fantásticas que vivi até ao momento foi a realização do programa Erasmus na Universidade de Oxford, em Inglaterra, onde desenvolvi um projeto de investigação que tem sido bastante importante para a minha carreira. O crescimento pessoal dos estudantes é outra prioridade prática, nomeadamente através de disciplinas de pensamento crítico, de escrita criativa, de humanismo e cultura cristã e de desenvolvimento de competências pessoais. Este contexto multifacetado é um fator diferenciador e que desafia cada um a destacar-se. Privilegia-se a todos os níveis um ensino apoiado na experiência, com uma forte componente laboratorial e numa estreita relação de proximidade entre professor e aluno. É um saber de experiência feito, em que as turmas de pequena dimensão permitem e impulsionam a capacidade individual e coletiva de resolução dos problemas. Além disso, a integração da ESB no Centro Regional do Porto da Católica potencia a convivência entre os alunos e a transversalidade de iniciativas entre as diversas faculdades, uma forma de estar única no panorama do ensino superior nacional. Não é, portanto, surpresa que os diplomados da ESB sejam particularmente bem acolhidos pelo mercado de trabalho, muitos ocupando lugares de destaque na saúde, indústria alimentar e ambiente. O curso de Microbiologia mudou de forma decisiva o meu percurso profissional, que passa por uma empresa de abastecimento de água. Eu recebi fortes conhecimentos científicos, aprendi métodos de trabalho e a interagir com equipas multidisciplinares. Para além disso, o ambiente que se vive na ESB permite manter uma forte rede de contactos entre ex-colegas e docentes. O Serviço Interno de Estudantes e Empregabilidade apoia a inserção no mercado de trabalho e organiza eventos de networking onde se discutem oportunidades de carreira e que têm envolvido centenas de empresas ao longo dos anos. O ensino da Escola Superior de Biotecnologia proporciona uma competente formação científica específica nas áreas escolhidas, mas também proporciona uma preparação sólida para um desempenho profissional de sucesso em qualquer parte do mundo.
Eu licenciei-me em microbiologia aqui na ESB, onde passei 4 anos fantásticos. Foi aqui que construí a base que me permite ensinar os meus alunos na Universidade de Yale, nos Estados Unidos. Os métodos de ensino e o conteúdo da licenciatura em microbiologia ainda hoje determinam a forma como eu ensino os meus alunos.